Salve galera, beleza? Vamos lá, hoje a gente vai estar com a Maroc, a gente vai desmontar os porros da porta dianteira dela, certo? E aí vamos filmar então aqui para quem ainda não pegou esse tipo de caminhonete, para tomar cuidado na hora de desmontar que pode arranhar as peças na hora de tirar e às vezes a pessoa fica confusa onde tá os parafusos, beleza? Então vamos lá, primeiramente a gente vai pegar uma espátula aqui de plástico, essa aqui é uma espátula que você pode fazer bastante força com ela, certo? Então a gente vai vir aqui embaixo, ó, ela tem é um quadrinho, é só você encaixar a espátula, ó, e puxar a peça. Eu deixei ela já puxada aqui porque eu tô com uma mão só para trabalhar e uma mão filmando, ó, você tira aqui dentro, ó, ela tem uma presilha, certo? Essa presilha quando essa peça entra, ela abre, então ela trava o forro, beleza? E quando você tira, ela volta, ela libera o forro certinho. Aí você encaixa a espátula, ó. Só de encaixar a espátula, assim, aperta a espátula, ela já puxa pra cima, ó. Certo? Tem que tomar cuidado porque a chave de fenda aqui, ó, vai rasgar esse material. Se ela escapulir, ela vai... Vamos pôr. Ela vai... riscar aqui, ó, riscar esse plástico, entendeu? Então a gente tirou, tem dois parafusos ali dentro, ó, vamos ver se eu consigo mostrar ele, ó, dois parafusos aqui dentro, de torx, o restante do forro, a parte aqui, ó, ó, toda em volta do forro, ela é toda de presilha. Aí o que que vocês vão fazer aqui, ó, mais fácil, nessa beirada aqui, ó, ó, ela tem uma falha no forro, tá vendo, ó, ela tem a presilha e tem uma falha no forro. Você entra de novo com a espátula e dá uma forçadinha. Aí ela começou a soltar, ó, ela vai se soltando todinho, todinho, certo? E aí o forro vai saindo, ó. Ó, antes de retirar o forro pra cima, vocês retiram essa peça aqui, ó. Ela é de presilha também. Você pode usar a chave pra tirar ou simplesmente você pode só puxar ela devagar. E aí, ó, já tem que soltar os conectores do vidro, certo? Ó, os conectores do vidro, os fios e o conector da chavinha aqui que eu já soltei, ó, da lâmpada aqui, ó. Isso, só soltar aqui, ok? Ó, os conectores para retirar, vamos pôr assim, aperta ele para dentro, puxa essa trava aqui, ó, para baixo e ele sai. Ela é bem forte, viu? Ela é bem forte nessa trava. E o outro aqui, ó, é só se apertar a pontinha dela aqui, ó. Eita. Ó, apertar essa pontinha. Apertou essa pontinha e já sai. No forro ele não vai estar muito. Ele vai estar com pouca folga para você retirar isso, ó. Um vem nesse verde, que é o mais fácil, e o outro é daquela travinha mais forte, ó. É só você empurrar ele para dentro, puxar ela para baixo e ela retira. Beleza? Aí tá o forro retirado, ó, a parte da maçaneta fica no lugar, os dois conectores. Agora a gente, ó, você vê, a última pessoa que já mexeu já rasgou o forro. O certo aqui, ó, é você abrir ele aqui, vir passando estilete aqui pra ele soltar sozinho, entendeu? Ele solta todo, você faz seu serviço e depois você volta. Aí quando a pessoa não tem muito cuidado, ó, acontece isso aí, ó. Tá rasgando o forro da caminhonete inteira, beleza? Mas vamos lá então. Vamos lá, a gente tá tirando a fechadura da Maroc, a fechadura por dentro, ó, não precisa mexer nada aqui dentro, certo? Você vai tirar esses dois parafusos aqui, ó, é de chave estriada, ela é 6, M6, se eu não me engano, ó, certo? Ela pega os dois parafusos. Aqui tem uma tampinha, que é essa tampinha aqui, ó, certo? A gente destampa ela, esse primeiro parafuso a gente desaperta ele parou, pronto, não precisa retirar ele. E esse aqui a gente bambeia, a gente usa esse aqui para puxar. Então, esse parafuso aqui, ele puxa um sistema para frente e para trás, ó. Então aí você puxa ele para trás, certo? E aí esse bujão, ele sai, aí liberando a fechadura lá dentro. Esse primeiro parafuso, ele entra aqui dentro. Ele é tipo uma segurança desse bujão para ele não sair. E esse outro é um sistema que encaixa aqui dentro, ó. Ele corre aqui dentro, certo? Ó. E essa
e esse aqui, ele vem para frente e vem para trás. Então, se você só bambear esse aqui e não bambear esse e puxar ele para cá, o bujão não sai. Então você bambeia esse aqui e puxa ele para trás, aí o bujão sai, ok? Beleza, vamos lá então, aqui ó, fechadura da Maroc, tirei o bujão, tirei os parafusos, ela sai para fora, certo? Deixei isso aqui desencaixado, mas vamos encaixar de novo para tirar, ó. Para tirar, ou você coloca uma chave aqui dentro e leva para baixo, a gente mexe com acessório, então a gente prefere esse aqui, ó, pronto, ó, certo? Mas se você for desconectar isso aqui lá dentro da porta, o jeito mais fácil vai ser aqui dentro, ó. Certo? Você enfia a chave aqui dentro e leva a chave para cima, ok? Aqui, ó, para você tirar, muita gente mete a mão aqui assim, ó, não, gira ela, ó, ela tem uma travinha embaixo. Tá dando pra focar, ó? Uhum. Aqui, ó, você gira ela, girou ela, ó, ela sai. Ela saiu, ó, beleza? Pra colocar, ó, reto e pronto, beleza? Só isso, ó, colocou no lugar, girou. Beleza? Só isso, mais nada. Não esquece de girar isso aqui não, que se você deixar assim, na hora que passar nos calçamentos, ela vai soltar. Beleza? O outro aqui, ó. Esse sistema aqui, no caso, para martelinho, a gente vai precisar tirar só até aqui. Aí a gente já deixa fechado parado aqui dentro e faz o serviço que for. No meu caso, eu vou precisar retirar essa fechadura. Então aí eu vou tirar essa capa aqui fora. Eu vou retirar essa capa, ó, tirei a capa fora, coloco ela dentro do carro, mesmo sistema daqui de baixo, certo? Eu vou girar ele, girei, soltou. Aqui, em vários carros, esse cabo da maçaneta é com esse sistema aqui, ó. Esse sistema não puxa ele assim, ó, você gira ele ao contrário, ó, e aí ele sai, ó. Ele é o mesmo corte do furo, então você coloca e gira ao contrário, ele nunca vai sair. Se você tentar tirar ele aqui, você vai quebrar essas perninhas aqui, ó, e pronto, você perdeu o cabo, beleza? Então, olha, esse é o jeito certo de tirar um forro, ó. Você abriu a porta, mesmo sistema da outra, certo? Eu já tô do lado direito, ó, beleza? O que que acontece, ó? Esse é o jeito certo, ó, forro, beleza, ó, intacto. Beleza? Daí aqui agora eu passo uma cola aqui de sapateiro aqui, ó, um pouquinho, e só, ó, coloco o forro no lugar. Toda vez que alguém abrir o forro, ó, a porta tá top. Agora do outro lado o cara vai puxando, vai rasgando, vai metendo fita, entendeu? Então esse é o jeito certo de se abrir, beleza? Como que você faz isso? A gente pega uma lâmina aqui, ó, a gente pega uma lâmina, vem passando a lâmina devagar, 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 até a lâmina varar. A lâmina varou, a gente vem cortando, ó. Por dentro, por dentro, por dentro, ó. Aqui, ó. É só eu ir passando a lâmina assim, ó. E ela vai saindo, entendeu? Então é isso aí.